Bom dia, meu amor. Ivana, o que faz aqui? Por que a pergunta? Esperava que eu voltasse pro meu quarto depois do que aconteceu ontem entre nós dois? Eu nunca imaginei que você fosse tão carinhoso e tão apaixonado. O que foi? Me desculpe, Ivana, mas... mas eu não me lembro de nada. De nada? De absolutamente nada? Não, Ivana. Mas você estava maravilhoso. E fez eu me sentir a mulher mais feliz do mundo. Não, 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 olha... É, meu amor. Você demonstrou que me amava. O que significa isso? Dona Leonor, eu... Por favor, saia, Ivana. Eu preciso falar com meu filho. Sim, senhora. Me explique o que Ivana estava fazendo na sua cama. Estou esperando uma resposta. Ah, chefinho, te enfeitiçaram mesmo, né, não? Eu queria ver se fosse contigo. Pra quê? Pra andar que nem bobo por aí? Ah, vai, fecha essa matraca. Mas é a mais pura verdade. É, mas o... Olha, eu tenho a solução. Esquece essa dona Ivana. Mas que coisa incrível. Eu não tinha pensado nisso, sabia? Se eu disser uma coisa, não se irrita. Ah, você já me disse tantas. O senhor não é mais o mesmo... depois que essa tal Ivana cruzou seu caminho. E, na verdade, sinto falta do meu chefinho de antes. Tá. Você acha mesmo que eu mudei muito? Se mudou muito, o senhor tá feito um morto-vivo. Um fiapo de homem. Pior do que cão sarmento. Ah, dá um tempo, Tim. Sossega. Trata de fazer um esforço e esquecer ela. Porque, senão, o senhor vai sofrer pra caramba. Procura uma mulher que vale a pena. E quem sabe não funciona o ditado que diz que um amor cura o outro. Bom dia. Oi, Gabi. Como vai? Bom dia. Eu quero saber se você tem uns pirulitos grandões, tem? Ah, claro. Aqui, ó. Esses grandões custam 3 pratas. Ah, ótimo. Me dá 4, por favor. Pelo visto, foi boa a festinha ontem, não foi? É, até que foi boazinha. Ah, eu também vim lhe pagar as coisas que levou pra Terezinha e pro Jesus. Não, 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 não. Que isso, Gabi, que isso? Não tem que me pagar nada. Eu já disse que foi um presente meu. Tá bom, só que eu não quero presente nenhum seu. Ué, mas não eram pra você, eram pras crianças. Aqui. Peraí, peraí, Timóteo. Se isso é pros alunos, pode dizer que fui eu que mandei. Olha, quando quiser dar um presente, você mesmo leva. Obrigada. Aí está, o amor que ajuda a curar o outro amor. Que amor, que... isso aí é osso duro de roer. Estava muito bêbado e não me lembro de nada. Isso não é desculpa, José Miguel. O que fizeram está feito. Agora tenho um compromisso com Ivana. O quê? Ela também é responsável pelo que aconteceu. Que decepção ouvi-lo falar assim, José Miguel. Um cavalheiro não age desse jeito, como se nada tivesse acontecido. Ah, é, tudo bem, tá. Eu agi mal, cometi um erro, me equivoquei, sim, eu agi mal. Mas que fácil é para os homens. Por que não se coloca por um momento no lugar da Ivana? Por que não pensa
no que ela está sentindo. Ai, mamãe, chega. Está bem, vou falar com ela e eu tenho certeza que ela vai entender. Isso mesmo aconteceu com aquela mulher com quem você se meteu no seminário. Também quis tirar o corpo fora. Dueña de tu amor, dueña de tu abrazo, dueña de los días y las noches para amarnos. Eres lo que esperé.